tá? E é dessa forma, então, que se faz para remover o som de carregando no Samsung A54. Bom, para estar fazendo isso, nós vamos em configurações, som e vibração. Chegando aqui nessa tela, escolha a opção de som do sistema. E temos aqui, ó, carregando, tá ok? Então, se você não quer que saia som para quando você colocar lá o seu A54 para carregar, é só desmarcar essa opção. Desmarcado, quando você coloca lá para carregar o seu A54, ele não vai emitir o som por isso, tá ok? Espero que esse vídeo aí tenha te ajudado de alguma forma e até a próxima. Tchau, tchau.